Sangue de gaúcho. Bom dia, gaúchos e gaúchas de todas as querências. Hoje teremos um programa extremamente especial com o grupo Som do Sul. Quero agradecer a este baita grupo, um dos grandes nomes da atualidade da música gaúcha, por ter emprestado a sua imagem para o nosso programa. Estivemos lá na cidade de Blumenau, onde registramos um baita de um fandango com este grupo Som do Sul tocando, e a gente quer mostrar para você especial neste domingo. Pedir para que você se inscreva no nosso canal TV Sangue de Gaúcho no YouTube. Vai lá, se inscreve. Além de programa de TV, tem também culinária, vários pratos, são mais de 170 pratos, 170 receitas especiais no canal chamado TV Sangue de Gaúcho no YouTube. Redes sociais, Instagram, Facebook, nos acompanhe. Vai ser um prazer ter você como um seguidor do nosso canal. Vamos para o programa, eu volto daqui a pouquinho. Chão batido. Fogo velando, o fora e o campo vão acolerados. O índio bombeia pro barco da moda, o destino galopa num sonho aporreado. O madeira levanta entre o sarandeio, é lindo rodeio de ginas bonitas, em o trago de pura alma maldita, atravegoso no pé, chão batido, chutezo curtido na arca do tempo, que fazem venadas de ânsias perdidas, que ensina a vida no lombo do vento. Faz parte do mundo todo campeiro, dançar altaneiro no fim de semana. O gaúcho se arrima nos braços da China, que tudo vacina como um trago de cana. Mas faz parte do mandando do nosso grande, pra ver que se expande esse é o gaúcho, esta cor a verdade que não tem idade, é a nossa identidade aguentando o repuxo. Obra de coçuroso de chão batido, chutezo curtido na arca do tempo, que fazem venadas de ânsias perdidas, que ensina a vida no lombo do vento. A chamada da gaita rolante. Do tempo, refazem verdadas de ânsias perdidas, que ensina a vida no lombo do vento.
Bem, meus amigos, estamos aqui na paróquia Santo Estevão, em Blumenau, na festa de 30 anos da Academia Tchê Menina. E o programa TV Sangue de Gaúcho está fazendo algumas imagens mostrando algumas pessoas, personalidades que estão presentes aqui, prestigiando o nosso querido amigo Nelson e também o Jair, o pessoal da Tchê Menina, toda a equipe que está trabalhando, o seu Floriane, muito obrigado pelo carinho. Hugo Ferreira, Zé de Videira, amigo do Nelson e que também é nosso parceiro. Quando começamos com os cursos de danças lá atrás, ensinamos o Nelson, o Jair e toda a turma, e o Hugo faz parte dessa história. Hugo, como é que é para estar aqui hoje, você, prestigiando o Nelson e a Academia Tchê Menina nesses 30 anos que eles estão comemorando de atividades com dança gaúcha? Marco, em primeiro lugar, bom dia a todos aí, os ouvintes do programa Sangue de Gaúcho. É um prazer estar aqui em Blumenau, prestigiando a festa de 30 anos da Academia Tchê Menina. Viemos lá de Videira, eu e minha esposa Jacira, e já somos conhecidos do Nelson há muito tempo, uma parceria, ele já esteve nos visitando em Videira, e é um prazer estar aqui numa festa tão bonita, tão grande, de 30 anos da Academia Tchê Menina, e reencontrar Marco Aurélio Perdotti e o Nelson Odorizzi, que são os mestres da dança gaúcha. E quero agradecer a Jacira também. Vejo que está personalizada as camisas, uma festa muito bonita, mais de 1 tonelada de costela, e eu tenho certeza que todos que aqui vieram e que estão aqui nesta festa vão ter aí um dia memorável. Vamos dar um gaitaço pra esse povo, o maneco velho. Meus amigos, quero mandar um abraço a todos vocês que nos assistem nesses 7 anos de programa TV Sangue de Gaúcho na TV Erechim e também no nosso canal no YouTube, pelas redes sociais, Instagram e Facebook. Agradecer ao grupo Som do Sul, que gentilmente fez para nós aí essas imagens maravilhosas na cidade de Blumenau, no aniversário da Academia Tchê Menina, nosso amigo Nelson Odorizzi. Agradecer também ao seu Floriane, que cedeu, que fez as imagens para a gente poder mostrar para você. Som do Sul, um dos grandes nomes da música gaúcha. Vamos lá. A Academia Tchê Menina tem aqui um dos seus fundadores, junto com o Nelson, que é o Jair. Jair, quero primeiro agradecer a você sempre o carinho que vocês têm comigo e para com a minha família. Parabenizar você e o teu irmão e toda a tua família e a grande família Tchê Menina por esta baita festa. São 1000 quilos de costela. O que mais nós teremos nesta festa? Agradecer, Marco Aurélio, tua presença aqui na nossa festa, aqui comemorando, né, os nossos 30 anos aí de academia, que a gente devemos a você por esse aniversário. Vamos ter então essa festa ali de 1 tonelada de costela, né? Então vai ser servido o buffet ali e depois a domingueira, que começa com o Chiquito do Grupo Bordoneio, se eu não me engano, campo afora e Som do Sul, a partir das 2 horas da tarde aí, para o pessoal se divertir.
Como é que é pra ti, que acompanhou teu irmão, enfim, tu e o Nelson que estão na frente desse trabalho, estar há 30 anos exercendo uma profissão que eu comecei lá atrás, uma história bonita, né? E a gente fica feliz em vê-los trabalhando. Como é que é para a família Odorizzi hoje, né? Não digo viver, mas estar envolvida diretamente com essa atividade da Academia Tchê Menina há 30 anos? É uma coisa assim que a gente quase não consegue explicar direito, né? Só quem tem coração mesmo para... E o tempo passa, né? A gente começou de brincadeira, né? Com os cursos aí e se passaram 30 anos. Nem a gente acredita ainda que como o tempo passa. Mas é muito prazeroso. É uma fábrica de amigos, na verdade, que a gente conquistou, né? Isso é muito importante. Quero te agradecer mais uma vez. A tua mãe vi agora há pouco, a tua irmã, enfim, a família toda aí. Que bom estar entre amigos. Obrigado por manterem viva a chama da tradição gaúcha aqui na região de Blumenau. Por que não no Vale do Itajaí, né? Desde lá do alto até aqui embaixo. A gente sabe que vocês trabalharam em toda essa região, assim como nós, há mais de 30 anos, porque vocês foram meus alunos antes das atividades, né? 30 anos vocês estão completando como instrutores de dança, mas eu fico feliz, parabéns pelo trabalho de vocês. Parabéns a todos que estão participando e o Sangue de Gaúcho vai mostrar esta atividade em flashes especiais aqui da Paróquia Santo Estevão, em Blumenau. E essa vai dar o som do Rio Grande do Sul. E essa é pro Sangue da Gaúcho. Hoje na beira do cinza de anos, todo mundo tá curtindo o som do sul. Hoje na buena, no bochincha, meia luz, todo mundo tá curtindo o som do sul. Esse é o som da gente, vem lá do rincão, que serve um bate-feito com balão no coração. Da serra ao litoral, da campanha da fronteira, a gauchada faz a festa a noite inteira. Esse é o som do sul, Vem lá do rincão, esse é o som do sul, é na tradição. esse é o som do sul. Vem no coração, A recordando que hoje tem vaneirão. olha. Por toda a manhã, tudo se chaveamos, todo mundo tá curtindo o som do sul. Hoje na buena, no bochicha, meia luz, todo mundo tá curtindo o som do sul. Este é o som da gente, vem lá do rincão, que serve um bate-feito com a mão no coração. Da serra ao litoral, da campanha da fronteira, a gauchada faz a festa a noite inteira. Esse é o som do sul, Vem lá no rincão, esse é o som do sul, é da tradição. esse é o som do sul. Vem no coração, A recordando que hoje tem vaneirão. mais um. A felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos. É isso mesmo! O Natal de Erechim traz Michel Teló, um dos maiores artistas da música brasileira, para viver esse momento de magia com todos os erechinenses. Dia 16 de dezembro, às 21 horas. Show gratuito na Praça da Bandeira. Prefeitura de Erechim, Secretaria de Cultura e Esporte. Bem, meus amigos, chegamos ao final de mais um programa. Quero agradecer a você que todo domingo nos assiste.
Mandar um abraço à minha mãe, dona Renê Luiza Lavrati Pedrotti, que nos assiste pela TV Erechim, pelo nosso canal aqui da TV, da nossa querida capital da amizade, no Alto Uruguai Gaúcho. Obrigado a todos os nossos telespectadores, pessoal que nos assiste, em nosso carinho especial. Eu volto no próximo domingo com mais atrações. Obrigado. Inscreva-se no canal TV Sangue de Gaúcho, lá no YouTube, e assista todos os programas no horário que você quiser. Além do programa de TV de música gaúcha, tem também culinária e projetos culturais. Volto domingo que vem. Até lá. Qualquer dia desse vamos passar lá e realizar aquele convite lá de fazer uma boia e gravar um programa especial lá pro Sangue de Gaúcho. Vamos Floriano acordeona, Maico velho. Nós vamos agora. Eu travesto a sina, anda galdeando, por viver cantando, não tenho morada, tocando em bailando, na noite canteira, floreio a maneira, num jeito marcado, pois o meu destino é de ser cantador, na querência flor, onde eu fui criado, olhando a cordona no verso de campo, sou a voz do campo, quando a alma canta, sistema gaúcho que tem por ofício, este chucro vício de animar bailanta. Caminhos em curta distância, galopeando as ânsias, nasci na estradeira, ali tá do campo, com duro e a raça, herança maciça, gaúcha bandeira, nestes horizontes vou de pago em pago, o canto que trago ao mundo ofereço, canto a liberdade num viver latino, e no meu destino ninguém bota preço, olhando a proporciona no verso de acampo, sou a voz do campo quando a alma canta, sistema gaúcho que tem por ofício, despejo pro vício, de animar bailanta, floreando a cordona no verso de canto, sou a voz do campo quando a alma canta, sistema gaúcho que tem por ofício, despejo pro vício, de animar bailanta. Mais marca do som do sul, surungo no fim do mundo. No baile de lua cheia, enquanto a selva louvinha sapecava um varipom, que coisa feia, estourou-se uma peleia, levei um soco na orelha que ainda escutou zum zum. Na minha terra, no baile de querosena, eu entico com as morenas de cabito da Tiquá, vaga pra
pra mim que eu chego nas pichain. Cê vê sal dos gamantim, duvido deles me pegar. Larga pra mim que eu chego nas pichain. Cê vê sal dos gamantim, duvido deles me pegar. Mas que surubo desse tranco me matou. Seu lado vem no mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e eu grudado no tapumo no pescoço do meu bem. Mas que surubo desse tranco me matou. Seu lado vem no mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e eu grudado no tapumo no pescoço do meu bem. Vem pro som do sul, pro surubo, confira o mural. Eu tô de olho nesta rica cinturinha, arrasto da sandalinha, enfeitando o vaneirão. Não pega, pega, mas parece cabra cega. Se requebra e me renega, faz que cima diz que não. Esta comadre só me deixa na vontade. Já mandei chamar o padre que vai ter festa depois. Para o churrasco vou matar uma pita que me gretou na fazenda, mas que curva tem o boi. Para o churrasco vou matar uma pita que me gretou na fazenda, mas que curva tem o boi. Mas que surubo nesse tranco me matou. Ao seu lado vem do mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e aprontado no tapumo do pescoço do meu bem. Mas que surubo nesse tranco me matou. Ao seu lado vem do mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e aprontado no tapumo do pescoço do meu bem. Show de bola! Mas que surubo desse tranco de batungo. Ao seu lado vem do mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e brotado no tapumo do pescoço do meu bem. Mas que surubo desse tranco de batungo. Ao seu lado vem do mundo onde não mora ninguém. Mas que surubo, a gatinha não responde e brotado no tapumo do pescoço do meu bem. Quero ver os dançadores de shot da academia. Levantando poeira o sinuelo berra, batendo sincero sobre o pastoreio. De fogão mestiço vem golpeando o laço, cincha meu Picasso atirando o freio. Cê veio meu mate bem de madrugada, comecei a lida no clarear do dia. No fundão de campo a vida com a boiada, pra vir pra mangueira numa manhã fria. Duro no Brasil, arisque ligeiro, atira puxeiro no meu tosco amigo. Garoteando a tropa no verde no coice, arrojarei valente a camperiar comigo. Quem tem pé no braço armada baixo cheira, retombar com as casas sobre um tirador. Da caia carcada ao centro da mangueira, pronto pra peixeira do meu castrador. Ô, pretor, Ao chegar à tarde agarrei a cordiona, de pisa chorona ecoar no espaço. Depois ensinei uma égua lazona, depois pra mangueira dar uns tiros de laço. Levantei o braço e mandei o trançado, já tem um zebu que já tombou de branco. Em poucos segundos levantou o castrado, rebatendo o chifre saiu todo pingando. A coisa tá na copa de moça memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Me disse o patrão, passa pra mim agora, um garçom pra estância e tá comigo. Serão e não a quem ela vem, o pagão da cinza só bateu o tição. Castração martelo não tem igual, não tem. Esse é o ritual aqui do meu rincão. É o som do sul. Vou dar um gaitaço pra esse povo, o maneco velho.
Pós-graduação URI Erechim. Viva aqui seu novo mundo. Presencial ou 100% EAD. Inscrições abertas. uricer.edu.br/pós. Pós-graduação URI. O conhecimento muda a sua vida. Há mais de 20 anos no mercado, com suas amplas instalações em Erechim, Rio Grande do Sul. Raça campeira, a encilha completa para o seu cavalo, a pilcha para peões e prendas desde o recém-nascido ao chiru. Fábrica própria de botas, botinas e chinelos campeiros, belíssimos tapetes em couro, artigos para presente, creme graxo, garantia de vida longa para artigos em couro. Raça campeira, qualidade e tradição, vem pra cá, tchê! Para você que quer fazer o seu próprio pão, aquela massa fresquinha ou até mesmo aquela bolacha com a receita da nona, a Bigolar fabrica máquinas para fazer massas, pães, bolachas e também serras para carne com moedores. É simples, é prática, é Bigolar. Máquinas de qualidade fabricadas em aço inox, na linha doméstica e industrial, além de outros equipamentos para tornar a sua vida mais fácil. Bigolar, produtos feitos para durar. Você encontra nas melhores lojas da sua cidade.